Termo de depoimento número 24, que presta Marcelo Baileu de Brecht, aqui acompanhado de suas defensoras, doutora Débora Poeta e Joana Paula Batista. Marcelo, esse termo está sendo gravado, ele diz respeito ao acordo de colaboração premiada firmado com o Ministério Público Federal com base na Lei 12.850 de 2013. E eu te indago se tu estás aqui de forma espontânea e voluntária para participar. E se tu tens conhecimento de que os efeitos da colaboração premiada dependem do conteúdo da tua colaboração e ainda dos elementos que forem entregues ao Ministério Público. Somos advogados e estou espontaneamente. Muito bem. Marcelo, eu vou pedir para te falares então sobre o anexo, o conteúdo do anexo 8.2. Doações do PSDB com recursos de Caixa 2 para a campanha do Aécio Neves. Por favor. Que eu saiba, a relação com o Aécio, nossa, da organização como um todo, vem do início dos anos 2000. 2001, 2000, é onde começou a ter uma relação maior com o Aécio. Ele ainda era deputado federal. Nesse primeiro instante, não apenas a Aécio, mas o PSDB, mesmo no início do governo Lula, tinha uma influência grande no setor elétrico. Por alguma razão, que a gente não sabe precisar o porquê, mas Furnas continuava, mesmo no início do governo Lula, sob forte influência do PSDB e barra Aécio, quer dizer, dos dois, digamos assim, principalmente na diretoria do Dimas. Tá? E tinha a questão da CEMIG, que era um player também relevante no setor. Então, dentro da nossa lógica empresarial, e também era uma relação que eu estava começando na construtora, quem cuidava da relação de contribuições, qualquer pedido, naquela época, estou falando disso, 2000, era o Henrique, que era o responsável pelo nosso negócio de energia, que era quem tinha interesse na época com o PSDB, e principalmente ele lidava com o Dimas, que na época era um operador informal do PMDB, ou do PSB, do PSDB. Era um operador informal do PSDB e, obviamente, também era um cliente de Henrique lá em Furnas, e tinha influência ele também era um contato que o Henrique usava para conversar sobre o CEMIG. Então, o padrinho da CEMIG, e eu vou detalhar um pouco como é que funcionava, quer dizer, a CEMIG então e essa diretoria de fundo era apadrinhada pelo PSDB e o operador informal era o Dimas. Então, neste momento, foram feitas contribuições relevantes ao PSDB. Praticamente, com a assunção do governo Lula, passou a ser a grande interface nossa com o PSDB. Tá? Eu não sei precisar quanto dessas contribuições, eu nem sei se Henrique sabe precisar isso, quantas dessas contribuições foi do PSDB, foi para o Aécio, foi para outros candidatos, quanto isso foi de Caixa 2. Isso com certeza, como é coisas antigas, não sei se precisar, se a pessoa sabe quanto foi Caixa 2, quanto foi oficial, quanto foi. Mas uma parte era para Aécio, outra parte era para candidatos, outra Caixa 2, outra isso. E eu sei que eram montantes relevantes. E a gente está falando de montante da ordem, pelo menos 50 milhões. Por que eu digo 50 milhões? Porque Henrique me comentou uma época e eu até estimulei ele. Porque eu disse, olha Henrique, veja bem, é o único ponto que a gente tem hoje de relevância com o PSDB. Aécio, que é uma pessoa que Dimas tinha relação, é uma pessoa que eu acho que é importante, vai ser importante. Eu acho que vale a pena você assumir essas contribuições. E pelo menos 50 milhões foi pelos negócios de energia pagos ao PSDB barra esse grupo, digamos assim, que tinha gerência sobre, influência sobre CEMIG e Furnas. Aí entra o governo estadual de Minas, Aécio é eleito governador. A partir daí, óbvio que tem um overlap entre essas contribuições do Dimas e já Aécio como governador, porque aí eu entendo que a partir do momento que Aécio tornou governador, quem passou a ser, digamos assim, um tesoureiro informal era mais o Oswaldo. Eu não conheço o Oswaldo pessoalmente, talvez tive com ele uma vez, mas era o Oswaldo que ele sempre se referia. Oswaldo?
Oswaldo, né? Oswaldo que era da... Oswaldo Borges. Eu menciono... Bom, então, a partir do momento que a AES se tornou governador de Minas, a interface principal com ele dentro da organização, digamos assim, o padrinho, começou a ser Júnior, que era o responsável por infraestrutura, obviamente, contato principal. Júnior também começou a criar uma relação pessoal. A partir desse momento, eu também comecei a criar uma relação crescente com a AES, então eu comecei a ter contatos mais constantes com ele, não só para discutir política, discutir tudo que é tipo de coisa, entendeu? A partir daí, enquanto ele era governo e na candidatura dele para o Senado e obviamente na sucessão dele com Anastasias, como se deu as contribuições, aí eu não tenho ideia do volume, com certeza foi relevante. Agora, as negociações se deram com a área de infraestrutura, o Júnior, o diretor local, mas as negociações se deram com a área de infraestrutura. E com um overlap da área de energia ainda, por questão do Dimas, que foi diminuindo, porque teve um momento que saiu fora o assunto. Eu me lembro de ter tido várias reuniões com a Aécio, em algumas reuniões teve o presidente da CEMIG, o presidente de Andrade, Gutierrez. A gente tinha muito embate, nós e Andrade, por conta dos projetos Santo Antônio e Belo Monte. E a Andrade se usava do fato que ela tinha influência na CEMIG para complicar a nossa vida. Por exemplo, a CEMIG era um investidor importante em vários desses projetos, e a CEMIG dizia, para eu entrar nesse projeto como investidor, a Andrade tem que vir junto. E aí a gente usava a nossa relação com a Aécio para contrabalançar um pouquinho a influência que a Andrade tinha diretamente na CEMIG. Então a gente teve algumas reuniões com a presença que a Aécio com a presença de Sérgio para ver se apaziguava, alinhava as coisas. Então se discutiu esses temas basicamente voltado para a questão da influência, principalmente da CEMIG. Principalmente da CEMIG, que era sempre o investidor nesses projetos importantes. Aonde é que eu comecei a assumir e aí sim passar dentro da nossa a definir valores de pagamentos? Foi a partir da campanha presidencial de 2014, quando a AES se tornou candidato. Aí a partir daí, dentro daquela nossa lógica empresarial, campanha presidencial era comigo. Então a primeira conversa que eu tive para definir a questão de valores com a AES foi ainda pré-campanha, onde o PSDB e ele precisava precisava ter gastos pré-campanha. E aí eu acertei com ele um valor de gastos pré-campanha, entendeu? Que depois a gente tentou recuperar como foi operacionalizado, mas nem eu nem Júnior a gente se lembra. Mas aparentemente pode ter sido até por doação oficial ao PSDB ou por Caixa 2. Mas foram para gastos pré-campanha e a gente bancou assim durante 10 meses com valores que eu não, mas foi algo entre mas aí que tá o detalhe, eu me lembrava que era 500 mil por mês por 10 meses e aí a gente só conseguiu achar, não consegue, mas eram valores relevantes pré-campanha para 2014 e que foram operacionalizados ou pagos ao PSDB antes da abertura do comitê dele, ou para o Caixa 2. Mas isso foi alinhado, digamos assim, com o PSDB para gastos pré-campanha. Esse foi o único, esse foi o valor que eu acertei com o Aécio, quer dizer, é um momento que não tinha aberto o comitê e o PSDB precisava isso para gastos pré-campanha, questão de pesquisa, essas coisas todas. Depois a gente fez uma doação oficial a Aécio, que no montante é mais ou menos equivalente ao montante para Dilma, que era mais ou menos 5 milhões. Deve ter feito também alguma contribuição com o Neymar, mas por volta de 2, 3 milhões no comitê do PSDB para ele. Ou seja, do ponto de vista oficial, a gente equilibrou o valor de Aécio com o valor de Dilma e ponto. Aí teve, na véspera do segundo turno, na véspera do primeiro turno, o Aécio estava naquela subida, estava aquela discussão se Dilma ganhava ou não no primeiro turno. A Aécio tinha a chance de ir para o segundo turno, mas ele, acho que foi duas coisas poucas, mas ele precisava um fôlego na véspera de recurso. E ele pediu um encontro comigo. Marcelo, eu sei que você já doou para aquela questão pré-campanha, eu sei que você já fez essa doação de 5 milhões, que ela via comitê, só que eu preciso. E eu disse para a Aécio naquele momento, a gente tinha a mesma limitação de Caixa 2,
causa daqueles problemas que ele está realizando. E eu falei, é complicado, porque eu não posso aparecer doando para você até na véspera mais do que para Dilma, tá? E aí a gente combinou, porque aquela história, ele também tinha assumido compromissos de apoiar algumas candidaturas. E coincidia que eram pessoas que a gente tinha relação, gostaria de apoiar. Então, e a gente falou alguns nomes na época, eu me lembro do nome Agrippino. A gente falou o nome de Agrippino. Eu falei, pô, esse é um candidato que a gente não tem nenhum problema. Então a gente apoia e diz que o dinheiro veio por recomendação sua. Você não tem esse compromisso de apoiar ele? E aí eu combinei no final dessa reunião, vamos fazer o seguinte, o Sérgio, que é o nosso diretor lá, procura o Oswaldo. O Júnior nessa época estava com um problema familiar, então não consegui falar com ele, porque o Júnior é o líder do Sérgio. Mas aí eu liguei direto para o Sérgio e falei, Sérgio, olha, alinhamos aqui que você procuraria o Oswaldo e acertaria o valor de 15. Me liguei do assunto. Aparentemente, o que parece que ocorreu foi que por algum acaso, ou parcialmente ou totalmente, nem precisou esses valores. Parece que o Sérgio programou e depois cancelou vários. Entendeu? Mas aí com certeza ele deve estar no relato dele detalhando o que aconteceu. Essa contribuição para o Agrippino lá, então ele nem ficou sabendo pelo menos não teve contato direto contigo, né? Não, comigo não. Eu me lembro que essa questão do Agrippino, por ser a relação do Cláudio, eu liguei para o Cláudio e falei, Cláudio, só para você saber, avise lá que a pedido do meu amigo, entendeu? Tem uma contribuição que vai para ele. Quer dizer, é uma maneira da gente apoiar um candidato que queria e resolver. Ele tinha pedido, na verdade. Não foi ele que pediu. Foi o que eu estou dizendo. Foi uma maneira de. É uma maneira de pagar o Aécio que eu não podia fazer via na época nem via Caixa 2, nem oficial. Tá. Então, como é que os presidentes acabam assumindo o compromisso de outras candidaturas? Foi oficial, prometido? É isso que eu estou dizendo. O Sérgio detalha, mas parece que uma parte, inclusive, nem foi feita. Ou seja, ficou e por alguma razão. É aquela história, às vezes, você chega, o candidato chega e quer ter. E por alguma razão depois não acontece. E que obras tinha na época do Dimas, a primeira fase do setor elétrico lá? Tinha lá para justificar a doação? Não, Dimas é o seguinte, Dimas ele era Furnas, a gente sempre foi um cliente nosso. E Dimas era dele sempre, era o ponto de contato. Que na época o Henrique usava também para CEMIG. Eram dois clientes importantes. CEMIG e Furnas. É. Obras de. A gente tinha obras de hidrelétrica, basicamente. E depois, na infraestrutura, que grandes obras de infraestrutura teve lá em Minas para ficar pagamento de. Não teve grandes obras de infraestrutura. Eu acho que aí as contribuições que Júnior deve ter acertado. E até foram incentivadas sem precisar o valor. Eu sempre incentivei ele a fazer isso. Aí já era mais olhando a questão do projeto futuro de Aécio, entendeu? Entendi. Eu comecei a ter relação com ele, então não teve grandes coisas em Minas Gerais. Ou seja, talvez a gente tenha feito contribuições para as campanhas lá de Minas maiores do que justificava o próprio negócio em si, pela questão de olhar o futuro. Entendeu? Acho que teve a questão do centro administrativo. Basicamente, eu não sei se teve mais alguma coisa. Negócios, alguma obstrução, alguma questão assim que tinha que ser resolvida sobre situações? Não, não me lembro. Não. E se eu tivesse, obviamente. A S era um cara que, como eu falei, era o tipo de cara que tinha liberdade suficiente. Se eu precisasse algum apoio, eu fazia. Ele nunca cobrou nada por aquilo ali. E obviamente que existia uma expectativa de eu sempre apoiar ele, eu apoiava, entendeu? Quer dizer, ele tinha liberdade na véspera de duas semanas antes da eleição buscar um apoio para mim para dar um fôlego no primeiro turno. Mas exatamente por isso ele não era um cara, nunca teve uma conversa para mim de pedir nada vinculado a nada. Tá. O seu correspondente lá, o Júnior? Eu acho que eu não posso dizer pro Júnior, mas eu acho que a relação de Júnior também é uma relação como a minha, muito forte, pessoal com a S, entendeu?
era direta, a Aécio tinha relação direta comigo e com o Júnior, não tinha com o Henrique, a relação era através do Dimas. Eu sempre tenho preocupação com essa relação, através eu tenho mais preocupação com essa relação através dos prepostos, porque eu acho que os prepostos, muitas vezes, com ou sem o consentimento do seu líder político, fazem pedidos, vinculam, entendeu? E não tem menor cerimônia de fazer isso. Com ou sem. Algum outro executivo, líder executivo da sua empresa, fez doação para o Aécio? Não, a relação com o Aécio, que eu saiba, sempre foi foi Henrique, através do Dimas, Júnior barra Sérgio, porque Sérgio é o nosso diretor lá de Minas, e eu. Eu não sei de mais ninguém que tenha tido relação com isso. Tá, e esse Oswaldo Borges, que é o seu tesoureiro informal, quem era o tesoureiro oficial? Não sei. Não sabe. Eu não sei, eu nunca provei saber. Na verdade, toda era Oswaldo, que eu sempre ouvi falar que quando você estava com Oswaldo. Acho que normalmente os tesoureiros às vezes mudam de campanha para campanha. Mas ele era a pessoa que era encarregada do Caixa 2. É. E o Caixa 2 aqui foi feito por Caixa 2? Só para esclarecer mais uma vez, Eu não. Veja bem, eu não sei. Além do problema de manter o equilíbrio. Eu podia dizer o seguinte: apesar de eu não saber precisar, eu tenho certeza, apesar de não precisar, que é o seguinte. Todo lugar que a gente tinha ou uma relação forte ou uma presença forte, com certeza teve Caixa 2. Porque não dava para tratar essa diferenciação. Então, o que eu digo é o seguinte, eu mesmo sem saber que existia, ou seja, eu nunca soube o montante, nunca precisei o montante de Caixa 2 para Minas ou para Rio de Janeiro ou para São Paulo, eu sei que havia. Porque não tem como você dá um montante diferenciado sem ser via Caixa 2, porque o limite que a gente estabelecia internamente para um candidato a governador era 200, 700 mil. Então, todo lugar que a gente tinha uma relação forte, ou por mais que a gente tivesse o artifício de doar para o comitê estadual, para o comitê estadual, tinha um limite. Ou seja, doar para o comitê nacional para ir para cá, obviamente o pessoal ia para todos os limites. Mas em algum momento, se tinha uma relação diferenciada, tinha Caixa 2 pela forma. Você não tinha como viabilizar nada. E os outros governadores ficavam sabendo que Caixa 2? Não, todo mundo sabia que tinha Caixa 2. Não sabia quanto. Não sabia quanto. Então ninguém sabia quem era mais diferenciado, quem tinha um tratamento mais diferenciado. Todo mundo sabia. Veja bem, eu não conheço nenhum político no Brasil que tenha conseguido fazer qualquer eleição sem Caixa 2. É Caixa 2 era 3 quartos, velho, que eu estimo. E não existe ninguém no Brasil eleito sem Caixa 2. O cara pode até dizer que não sabia, mas recebeu o dinheiro do partido que era Caixa 2. Não existe. Não existe. Era um círculo vicioso que se criou. Tanto é assim que na hora que resolveram cancelar ou que se começou a escrutinizar mais, teve que aumentar o fundo partidário para a gente de conversa. A eleição ficou agora mais barata, né? A eleição para o povo fala. Não tinha como. Não existe. Um político que disser que não recebeu o Caixa 2 está mentindo. Esse crime eleitoral, esse todo mundo praticou. O que eventualmente pode não ter praticado é aquela história. Caixa 2 virou uma coisa que ninguém mais tratava como crime. Ninguém mais tratava como crime. Caixa 2. Se só Caixa 2, não está vinculado a alguma órbita, não é mais Caixa 2. Né? Mas aí, é que eu digo, aí não necessariamente o problema está no Caixa 2. Às vezes você tem doação oficial vinculada a alguma coisa. Com o tempo, a ilicitude estava em como se acertou o valor. Ninguém mais tratava Caixa 2, todo mundo tratava Caixa 2 como uma coisa que era necessária. Fazia parte, e aí o cara dizia, ó, se eu não desse Caixa 2, eu como é que eu vou ser um candidato que vou mostrar uma prestação de campanha de 100 e meu concorrente vai mostrar 10? Tipo assim, entendeu? E também, eu vou dizer o seguinte, eu não sabia a época, mas através
o que a gente foi as investigações, parece que também teve uma parte desse caixa 2 aí para as contribuições do PSDB de Minas, não sei quanto de essa não, teve também, parece que alguma coisa via marqueteiro, né? Que não era para ser, que não era para ser aquele princípio nosso, que não eu... pegar contrato. Exatamente. E em casos específicos dá para saber? Não, eu soube, o pessoal fez a pesquisa agora, na época, a gente descobriu isso na época da... Porque era tipo da coisa, não era para ter. Não era para ter. Mas não foi autorizado por você, né? Não. Volto a afirmar, eu sabia, não precisava me dizer, eu sabia que aonde a gente tinha relação diferenciada e onde a gente tinha presença forte, com toda certeza a gente apoiava muito. Se apoiava muito, tinha que ter caixa 2. Porque o caixa 1 era uma parte pequena da nossa contribuição. E que era o marqueteiro lá de Minas? Eu não sei. Eu soube depois que o pessoal começou as investigações para isso e foi identificado que uma parte do caixa 2 foi marqueteiro. Também não sei para que campanha específica. É isso, né? Ah. As caras têm alguma consideração? Não. Então, dou por encerrado o termo de depoimento número 24.